Quem vê essa dupla aqui? Essa dupla aqui é doida, viu? Tu fala pra Ediane, eu queria que você contasse pra ela o que você fez com ela nessa corrida eleitoral. Vou te contar. Então eu falo com ela. Eu não quero ela estar chorando no vídeo no início. Uma das coisas que me manteve firme nessa campanha era chegar em cada agenda que a gente ia junto e tava lá a Ediane Maria já lá, simbora, gente! E gritando, e animando, e agitando. Às vezes eu tava irritado, aconteceu não sei o quê, teve um problema. Eu chegava lá, uf, embora tudo. Então, eu tenho muita confiança que você vai ganhar essa eleição no domingo. Que você vai chegar lá, que você vai ser deputado estadual. Você, sendo eleita deputada, você vai fazer uma diferença incrível. E porque, assim, aquele espaço precisa de alguém como você. Mulher negra. Porra, tem marcado no rosto, né? Marcado na... essa vida que você tem, da tua origem, da tua história. Tá nesse espaço como deputada, naquela tribuna, isso vai ser uma revolução num espaço que aquelas pessoas que trabalham lá, sem falar nas milhões de Edianes que vão assistir isso pela TV, pela rede social, vão falar, pô, sou eu lá. Né? É possível. Você precisa ser eleita porque isso é um choque. Isso é uma quebra. Imagine, quem que ia imaginar, né, São Paulo, oligarquia paulista, quatrocentona, ó, vai chegar aqui uma empregada doméstica nessa assembleia, pegar o microfone, botar o terror, ir pra cima, puta. Di, isso vai ser lindo demais. No início, quando você chegava nos lugares, que às vezes a pessoa, por não enxergar como uma candidata, e as pessoas olhavam e falavam, era sua candidata? Então, que orgulho fazer esses quase 8 meses de caminhada. Então, pra mim, campanha é isso. É olho no olho, é pisando o pé no barro, é sorrindo mesmo na dificuldade. Pra mim, é essa a política que eu acredito. Simbora, mulher!